E aí, censuradas? Gente, nada mais instigante de assistir do que filmes baseados em fatos reais, né? Melhor ainda se tiver um casal lésbico no meio, algum romance envolvido. E foi exatamente isso que eu trouxe hoje aqui pra vocês. E pra melhorar, as dicas que eu vou dar aqui são bem recentes, lançaram no finalzinho do ano passado. Então já deixa o seu like e vamos pro vídeo! Se passa no auge da revolução sexual e do movimento feminista e retrata a Guerra dos Sexos, que no caso também é o nome do filme. É uma partida de tênis de 1973 entre a campeã mundial feminina Billie Jean King e o ex-campeão mundial masculino Bobby Riggs, que se tornou o centro de um debate global sobre igualdade de gêneros, além de um dos eventos esportivos mais vistos de todos os tempos, chegando a 90 milhões de telespectadores no mundo inteiro. À medida em que a rivalidade entre King e Riggs aumentava fora de campo, eles também tinham que enfrentar batalhas pessoais. A King, por exemplo, lutava ferozmente por igualdade e também para aceitar sua própria sexualidade. Bobby, ao contrário, era altamente machista e alegava que as mulheres eram inferiores. Juntos, Billy e Bobby apresentaram um espetáculo cultural que foi muito além da quadra de tênis e que criou debates que até hoje estão reverberando. Por trás dessa famosa partida, nós assistimos às vidas privadas dos personagens, o que revela bastante sobre suas personalidades. Um momento importante foi o começo da saída do armário de Billie. Ela disse que quando se percebeu lésbica, ela quis falar a verdade, mas muita gente ao seu redor dizia para ela ficar calada, porque ela podia perder muitos contratos, patrocínios e até colocar em risco o circuito de tênis feminino, pelo qual ela lutava tanto. Ela chegou até a sofrer de transtornos alimentares por conta da pressão. Billie mantinha um amante em segredo. No filme, é a cabeleireira Marilyn. No entanto, ela foi a primeira atleta a se assumir lésbica na história e luta até hoje contra o sexismo e a homofobia no esporte. Professor Marston e as Mulheres Maravilhas. É uma biografia dramática que conta a história do psicólogo William Moulton Marston, que foi o criador de uma das personagens femininas mais importantes de todos os tempos, a Mulher Maravilha. Para criar a heroína, o psicólogo se inspirou na sua relação polígama que mantinha com a sua esposa, uma mulher super à frente do seu tempo, e com uma aluna. Eles eram um trisal em uma época em que isso era um absurdo, a ponto de eles terem que esconder sua relação ao máximo entre quatro paredes. Mas quem tá pensando que o cara era super machista e se aproveitava por ter duas mulheres para fazer homenagem, está muito enganado. Primeiro, porque a relação entre as duas tinha muito mais profundidade e desejo. Segundo, porque William foi um dos primeiros homens a defender a superioridade feminina e a estimular que elas se libertassem, tanto socialmente como sexualmente. Além disso, ele incorporou nos quadrinhos da Mulher Maravilha todas essas ideias feministas. Um ponto interessante é que o Marston, junto com a sua mulher, inventou o detector de mentiras moderno, ou seja, o polígrafo. E ele incorporou isso aos seus quadrinhos, junto com técnicas de bondade e sadomasoquismo, para fazer o laço da Mulher Maravilha, que a gente sabe que serve realmente como um detector de mentiras. Então a gente vai entendendo cada elemento que a Helena usa, como tudo foi tomando vida, quais são as relações do quadrinho com a psicologia. A trama, apesar de ser bem progressista e falar sobre temas como poliamor, bissexualidade e liberdade sexual, pretende atingir a todas as idades. O filme é cheio de reviravoltas e mostra uma história totalmente não convencional. Além disso, no início você vai achando que os personagens são bem estereotipados, mas aos poucos a trama vai desconstruindo isso e superando as expectativas do público. Uma curiosidade é que a diretora e roteirista do filme é militante do movimento gay e também uma das produtoras de The L Word. Bom, então foi isso. Se você gostou desse tema, já se inscreve aqui no canal para não perder os próximos e ativa o sininho
pra saber quando tem vídeo novo, tá bom? Se quiser também, me segue nos Instagrams que tá aqui na tela e se inscreve no meu outro canal, que é o Vic Pequena Atriz, tá bom? Um beijo e até logo!